Bem-vindo ao maior futebol de base de Minas Gerais. Bateu o campo 2023. Quase 150 equipes de todo o Brasil prestigiar nosso evento. Venha você prestigiar em todos os campos da nossa cidade. Um evento patrocinado pela Simbala, Dinâmica e Prefeitura de Patrocínio com a Secretaria de Esporte e o Mais Esporte. Entre atletas, 1.200 atletas, até 4 mil envolvidos com a comissão organizadora, pais e filhos e toda a sociedade patrocinense que vai prestigiar o evento. Começa nessa data de hoje, no dia 17, essa noite memorável, e vai até o dia 23 no domingo, onde teremos 9 finais o dia todo no estádio Pedro Alves do Nascimento. É mais ou menos 137 equipes, a gente está formalizando, deve dar em média de 1.400 a 1.600 atletas. As escolas municipais e estaduais estão sendo disponibilizadas para os atletas. São atletas de 10 a 18 anos de todo o Brasil, onde teremos quase mais de 60 olheiros vistoriando essa molecada de básquet, que é o futuro do nosso Brasil hoje. Então, o patrocínio torna-se o maior celeiro do futebol hoje de categorias de base. Os olheiros das maiores equipes do Brasil: Fluminense, Corinthians, Palmeiras, Grêmio, Atlético Mineiro, Cruzeiro, equipes do interior de São Paulo, São Carlos, da Ferroviária de Araraquara, equipes do Sul Atlético Paranaense e várias equipes de ponta da primeira divisão e segunda divisão do Brasil.